Emanuel, 6h38, uma terça-feira que eu diria a você que começou quente já nos primeiros minutos após a derrota. Ficou o gosto de derrota, né? O empate com o CRB, terrível, outra atuação desastrosa do Cruzeiro na Série B, chegando a 5 jogos sem vencer, e a pressão era muito forte para cima do técnico Enderson Moreira. E quando estávamos no Rádio Esportes, ao 12h15, em ponto, veio o comunicado oficial do Cruzeiro do desligamento do técnico Enderson Moreira. Chegando ao fim, a sua curta, rápida passagem pelo Cruzeiro, o Enderson, então, sendo desligado pelo presidente Sérgio Santos Rodrigues. O clube ainda não anunciou de forma oficial o nome do novo treinador, mas a Itatiaia antecipou em apuração com o nosso Samuel Venâncio. O Cruzeiro já tem um novo comandante e é um velho conhecido do torcedor mineiro, Ney Franco, que fez o seu último trabalho no Goiás. Ney Franco, que se destacou no Ipatinga, que curiosamente tem uma semelhança com o Enderson. Tanto Ney Franco como o Enderson trabalharam na base do Cruzeiro e sonhavam em treinar a equipe principal. Isso acontece praticamente no mesmo momento, num momento muito delicado, é verdade, em 2020. Portanto, o Ney Franco chega amanhã pela manhã em Belo Horizonte. Junto com ele, virão 3 auxiliares. Os auxiliares técnicos, o Rudinei Borges e o Moacir Pereira. E o outro auxiliar é um preparador físico, o Alexandre Lopes. O Ney Franco, Emanuel, é o escolhido da diretoria. Mas vou passar a bola para você. Acompanho na rede social, muita gente que nos liga, manda mensagem, o telefone da redação da Itatiaia não para, desde que trouxemos esta informação, o torcedor se queixa. O nome do Ney Franco já encontra uma forte resistência na torcida do Cruzeiro, vai ter que provar com o seu trabalho, com a sua qualidade, para virar essa maré do Cruzeiro. E lembro a você, Emanuel, ouvinte da turma do Bate-Bola, você cruzeirense. O Cruzeiro fez uma brilhante defesa a respeito daquele caso do Zória, na FIFA, a contratação do William do Bigode, o Cruzeiro punido na semana passada com a proibição de contratação, de regulamentação de novos jogadores no clube. O Cruzeiro fez uma defesa muito embasada, documentos, e passou uma sensação, pelo menos é isso que eu sinto, inclusive na própria imprensa, de que estava tudo resolvido. E não está. O Cruzeiro segue proibido de contratar. O Cruzeiro terá que pagar esses 7 milhões de reais ao Zória e resolver o problema, ou vai aguardar uma resposta da FIFA. E eu venho dizendo, desde que a Itatiaia trouxe essa informação em primeira mão na semana passada, da punição ao Cruzeiro, que o Cruzeiro já recorreu, mas a decisão na FIFA pode sair amanhã, como pode sair daqui a 3 meses. Como ficaria o Cruzeiro sem se reforçar? Chega o Ney Franco, mas não chegam reforços. Eu passo a bola para você, Manuel. O momento é muito delicado. O Cruzeiro flertando com a zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro da Série B, com esse jejum enorme. E eu usei um termo ontem, Emanuel, na transmissão da Itatiaia. O time está muito abatido, você percebe, e há uma frouxidão no time do Cruzeiro. Toma um gol, desmorona. Vem pro segundo tempo, recua todo, desmorona de novo. Isso tem sido recorrente nessa Série B até então, sob o comando do Enderson Moreira. É mais uma missão pro Ney Franco tentar colocar esse time do Cruzeiro pra cima, Emanuel. O falecido Nelson Rodrigues dizia sempre que a alma é que provoca vitórias e derrotas no futebol. Sem alma, nada funciona. Pra mim tá faltando mais do que reforços. Está faltando uma alma no time do Cruzeiro, uma liderança. O Cruzeiro brigar por arremessos manuais, conversar com o juiz, discutir. Está faltando uma reação interna do elenco do Cruzeiro. Eu não penso que faltem tantos jogadores assim, não, Thiago. O Cruzeiro tem um elenco de razoável para bom, vamos dizer assim. É cobrar de jogadores que têm até passado no clube uma atuação melhor, uma atuação de mais consequência, de responsabilidade. A chegada do Ney Franco não vai mudar muitas coisas na qualidade técnica do elenco do Cruzeiro. Ele tem que dar uma modificação importante, uma mudança na cabeça dos jogadores do Cruzeiro. Porque você comparando
elencos do Cruzeiro contra CRB, do Cruzeiro contra esse, do Cruzeiro contra aquele. O Cruzeiro tem melhores jogadores, sem dúvida, e tem um gasto muito maior do que todas as equipes. E mais o seguinte, para os cruzeirenses, nem tudo está perdido, é possível uma reação, não precisa ser campeão da Série B, não. É preciso ficar entre os quatro. Lembre-se da reação do América no ano passado, que chegou faltando um golzinho depois de ficar na lanterna, na partida final, e acabou não subindo. É uma competição muito difícil, o Cruzeiro vai ter que lutar muito, porque os times ainda estão naquela fase de acreditar que vão subir para a Série A. Depois, quando aquele estiver mais distante, começa a correr para não cair, muda um pouco a história. Só que, pelo espetáculo de ontem, pelo jogo de ontem, mais uma vez, o Cruzeiro se mostrou um time frio, jogadores experientes errando passes, sem posicionamento no campo, e o Anderson Moreira tentou de tudo, mas não provocou a reação no time. E aí, isso é consequência natural do futebol. O presidente aguentou enquanto pôde. E que seja feliz aí o Ney Franco, pessoa muito ligada na história do Cruzeiro, para dar uma sacudida geral, um choque de gestão nesse elenco do Cruzeiro. Quando a gente cita no dia seguinte um resultado ruim, jogadores que não estão bem, fica parecendo que estamos jogando a culpa em cima deles. Não é só isso, não. Mas o Cruzeiro tem que dar uma mudança também radical em algumas posições no elenco. O lance do gol do CRB foi um grande azar, aquilo ali poderia ter acontecido, mas já com o placar dando 2-3-0 para o Cruzeiro. O Cruzeiro estava se aguentando com 1-0, rezando para o jogo correr, e acabou dando errado no final. Em frente, Thiago. Você falou de elenco, Emanuel, da Série B. Eu até vou trazer o Léo Figueiredo para a roda, estávamos juntos ontem no Mineirão. O CRB, né, Léo Figueiredo? Não é, geralmente a gente fala fulano e mais 10. O CRB é o Léo Gamalho e mais ninguém. E o Cruzeiro teve muita dificuldade. Eu só quero fazer uma ressalva, Léo Figueiredo, para passar a bola para você. Ao curto tempo que terá o Ney Franco já sem reforços, com muito pouco tempo de treinamento. Ele chega amanhã pela manhã, quer dizer, vai comandar um trabalho amanhã à tarde, que é se apresentar ali, se identificar, poder ver pontos fracos e fortes desse grupo do Cruzeiro, o que fazer para mexer. Mais um treinamento na quinta, e sexta-feira ele já estreia comandando o Cruzeiro contra o Vitória, que vem numa crescente nesta Série B, o Vitória da Bahia, e o Cruzeiro com a absoluta necessidade da vitória. Primeiro, Léo Figueiredo, a saída do Anderson ontem já no Mineirão, a gente já anunciava, né? Já sentia que a pressão era muito grande, não tinha clima para continuidade do Anderson Moreira, e agora essa chegada do Ney Franco seria o seu nome para assumir o Cruzeiro, Léo? Boa noite. Boa noite, Thiago. Não, não seria o meu primeiro nome do Ney Franco, não. Sobre a saída do Anderson, já falamos ontem, falei bastante após o jogo, não significa que o Anderson Moreira não seja um bom treinador, mas o trabalho no Cruzeiro foi muito ruim, e ele teve tempo, ele teve muito tempo de treinamento para poder dar uma cara ao time e não conseguiu. O Ney Franco não seria o meu primeiro nome, mas é difícil ter um primeiro nome. Por isso, o Ney Franco foi contratado e boa parte da torcida o rejeita, mas boa parte da torcida rejeitaria quase todos os nomes. E o Cruzeiro não conseguiria trazer um nome que a torcida, em grande maioria, gostasse. Por exemplo, o Rogério Ceni. Ah, mas procurou, mas estava na cara que o Rogério não ia aceitar. Rogério foi mandado embora no ano passado do Cruzeiro, e uma saída completamente atrapalhada, por mais que era outra gestão, que era a gestão que acabou com o clube, mas o Rogério tá bem no Fortaleza, ele não faria isso de novo. Quando digo que o Ney não seria o meu primeiro nome, não é nada contra o Ney, muito pelo contrário. Acho que o Ney Franco vai ter como grande desafio a maior oportunidade da vida dele, de retomar uma carreira, um nome que ele fez aqui em Minas Gerais, quando surgiu no Ipatinga, depois um bom trabalho no Atlético Paranaense, no Botafogo, e com o tempo o Ney Franco foi se apagando. Ele tem a chance de reacender no cenário nacional, mas vai ser o principal desafio dele. O Ney Franco nunca
pegou um time numa situação como está o Cruzeiro, porque quase ninguém pegou um time numa situação como está o Cruzeiro. E o Ney Franco tem características parecidas, tecnicamente falando, com o Enderson. Eu vejo assim, mas vejo o Ney Franco com um trato ali pro dia a dia, com um jogador mais suave, mais mineiro mesmo, por mais que o Enderson também, né, seja daqui, o Ney Franco é um pouco mais calmo, o Enderson tem um outro estilo, acho que cobra mais. Não sei se isso vai ser bom ou não para o Cruzeiro, se o Cruzeiro precisava de mais cobrança ou de mais afago. Só torço para que o Ney Franco se reencontre no Cruzeiro e que o Cruzeiro se reencontre com o Ney Franco, porque não tem como errar mais, Thiago. Vou repetir o que eu já disse, estou cansado de dizer essa frase. Quando você está no fundo do poço, você tem que olhar para cima, e o Cruzeiro continua olhando para baixo. E acho que tem uma outra frase que explica bem o que você disse, né, Léo Figueiredo? Nesse momento, o Cruzeiro precisa do Ney Franco e o Ney Franco precisa do Cruzeiro. Porque o Ney Franco, como você bem disse, precisa acender novamente a sua carreira no mercado de treinadores. Ao Ney Franco, figura maravilhosa, extraordinária, toda sorte do mundo que ele consiga aprumar o Cruzeiro, como a gente diz lá na roça, que ele aprume o Cruzeiro, coloque o Cruzeiro pra cima nesta Série B. 6h49, deixa eu dar uma dica pra você agora do Apoio Mineiro, que quer aprumar a sua dispensa, né? Dar aquela reforçada no carrinho. Eu indico pra você, Apoio Mineiro é barato de verdade. E escuta as ofertas, tem costela bovina, cara preta, R$17,99 o quilo. Fraldinha peça, R$25,98 o quilo. A cerveja Stella Artois Long Neck, 275 ml, R$3,59. E tem também Glacial, hein? Cerveja Glacial Latão, 473 ml, só R$2,19. São ofertas válidas até 13 de setembro no Apoio Mineiro. Emanuel, fica uma última pergunta no ar, porque o Enderson Moreira, quase que no seu último decreto, junto com a diretoria do Cruzeiro, havia afastado alguns jogadores, entre eles o Giovani, lateral esquerdo, que vinha sendo muito utilizado pelo Enderson Moreira. Diante desse cenário de dificuldade para contratação, será que a diretoria vai manter esse despacho que acabou tirando esses jogadores do elenco, o Judivan, o Giovani, o próprio João Lucas? Este não vinha sendo muito aproveitado, mas estava no grupo. Vejamos o que fará agora Ney Franco, que começa a sua era a partir desta quarta-feira. Tomara para ele, Ney Franco, e para o Cruzeiro, que seja uma era vitoriosa, Emanuel. Faltando 9 minutos para as 7 horas, que seja bem-vindo o Ney Franco. Ele tem boas passagens em outras equipes no futebol brasileiro, conhece bastante a casa, conhece a história do Cruzeiro. O Cruzeiro não tinha muita opção. Eu achei até um pouco ridículo, depois do que foi feito com ele aqui em Belo Horizonte, com o Rogério Ceni, tiraram o Rogério Ceni dirigindo o Fortaleza e não deram tempo, prazo, e agora o Cruzeiro vai e procura de novo o Rogério Ceni, tentando fazer um replay, tirando o técnico que está com a sua equipe já há algum tempo e sustentando uma posição no Campeonato Brasileiro. Não havia muita opção. E outra coisa, o Cruzeiro não tinha também muito tempo para ficar pensando, discutindo daqui e discutindo dali.